o nosso canal. Tá com muita história, tá com muita aventura que nós já passamos em vários lugares pra gravar o nosso conteúdo. Isso aí, o nosso canal tá crescendo. É, isso aí, tropinha. O nosso canal tem muita história. E a história do nosso canal não acaba por aí. É, principalmente quando se fala vitória. Quando você ganha em algum campeonato, você fica como? Tão feliz, porque é um alívio quando você seja campeão. Isso aí, a gente é campeão, porque olha, nosso canal tem muita história pra contar que eu nem sei onde começar. E a gente fica até assustado porque o nosso canal, eu lembro até hoje que o dia que nós bateu 1.000 de inscritos, aí eu tirei a foto. Aqui um vídeo aqui no nosso canal. Bom, tropinha, que não deixou o like ainda? Já deixa seu like porque hoje promete esse vídeo ficar muito insano, muito legal. Um vídeo assim que diferenciado, porque hoje é uma batalha de Beyblade e não só uma batalha. É, sabe por quê? Hoje a Beyblade vai ter que soltar faísca na hora dessa batalha. Então vou girar muita Beyblade na arena e é uma arena grande e boa. É a arena que esses dias eu tava fazendo até um tutorial, né, porque eu tava mudando ela. Aí eu mudei ela, ela ficou muito boa. E sei que vocês vão gostar do vídeo de hoje. Então já se inscreve no canal se você não é inscrito ainda, porque esse vídeo, vou te falar que deu um trabalhinho pra fazer, tá? Porque tinha que editar esse vídeo. E fora que tinha que girar algumas Beyblades que tava algumas chatas pra girar. Mas eu peguei algumas Beyblades boas pra girar e soltou muita faísca algumas Beyblades. Você é louco. Rapaziada, é basicamente o seguinte, vamos fazer umas batalhinhas aí de Beyblade. Só que atenção dessa batalha, eu não vou narrar muito o vídeo de hoje, tá? Nessa batalha impressionante, entendeu? Bom, aí, essa batalha de Beyblade vai acontecer o seguinte, então, vou deixar aí o som das Beyblades só. Do barulho do movimento, entendeu? Você ouvir um pouco do barulho das Beyblades batendo uma na outra, que dá pra ouvir um barulho de ferro ou metal, entendeu? Quando elas se encostam. Então, vou mostrar umas imagens aí, as Beyblades batalhando, soltando faísca. E teve umas Beyblades de ataque que teve alguns movimentos que acelerou a batalha. Aí tem Beyblade que caiu na mardilha da arena, entendeu? Essa arena tem uma mardilha, né? Que aí essa mardilha Beyblade perde giro ou ela para de girar, entendeu? Então essa arena aí é muito boa pra mardilha. Aí ó, Beyblade caiu na mardilha e ela ficou na mardilha, tá vendo? A mardilha fez a Beyblade parar de girar, né? Essa mardilha é muito boa na arena. É, aí por isso que eu quis fazer essa batalha de hoje, pra testar essa arena, né? Se é boa ou não. Aí eu vou narrar muito esse vídeo hoje, de hoje não, entendeu? Então fica com o vídeo, tá muito legal. Thank you.
Uau! Rapaziada do canal, vou colocar aí uma música pra vocês ouvir, tá? Não ia colocar, mas eu vou colocar uma musiquinha aí pra vocês ouvir aí no vídeo agora, tá? Beleza? Rapaziada, como você pode ver, tem um Rafael escondido nos vídeos aí, entendeu? Não tem muito essa faísca, mas tem alguns faíscas que eu consegui colocar em câmera lente. Nossa, que faísca grande aí agora da Beyblade. Mas
Mas hein, rapaziada, deixa nos comentários que música você quer que eu coloco nos outros vídeos. Eu falo algumas músicas que não tem direitos autorais, entendeu? Porque tem música que eu coloco no vídeo, aí dá direito aos autorais, aí por isso que eu não coloco muito música assim no vídeo, entendeu? Por exemplo, agora há pouco, era pra eu colocar uma música aí agora muito boa. Tem umas músicas que eu sei que é boa, só que tem o que? Direitos autorais. É, que é esses direitos autorais, aí dá um problema pra mim no YouTube. Que aí fica lá marcado de aquele negócio lá de direitos autorais, fica marcado. Entendeu? Aí é ruim de ter vídeo que tem direitos autorais cada música. Entendeu? É ruim ter direitos autorais cada música. Então deixa nos comentários que música você quer que eu coloque aí nos outros vídeos. Música que não tem direitos autorais, pelo amor de Deus. Pesquisa bem, tá bom, rapaziada? Então vou deixar aí com som normal, que aí você vai ouvir só o barulho das Beyblades. Ou tem hora que eu vou ficar falando uau, que eu chego a falar até umas vezes uau, cada Beyblade soltou um pouco da faísca. Essas duas vezes ainda. Nossa! Vitoriosa. Rapaziada, só pra te lembrar que tá tendo essa batalha aí de Beyblade, só que vou te falar que depois da batalha, que falam bastante no vídeo, aí eu tinha que acelerar um pouco o vídeo, entendeu? Deixei uma partezinha na forma rápida, entendeu? Aí eu vou estar um pouco falando rápido no vídeo, entendeu? É porque eu falei muito, entendeu? Olha que faísca grande! Caraca! Foi grande a faísca da Beyblade. É, depois dessa já deixava ter seu like, valia até uma inscrição no canal. Porque que faísca grande! Curte o vídeo aí. Bom, rapaziada, vou te explicar uma coisa. Tem uma Beyblade que é muito boa, tá? Ela tá quase igual a Leap. Essa aqui, senhoras e senhores. É. Bom, não vem confundir que essa aqui é Leap. Não é... Essa Beyblade não é Leap, tá? A Beyblade Leap é outra Beyblade, entendeu? Essa aqui é outro tipo de Beyblade. Parece Leap, mas não é, não. Mas tá aparecendo Leap. Sabe por quê?
Ela tá amassando das batalhas de hoje. Reparei que ela tava ganhando muito bem das Beyblade pesada. Mano, se for um campeonato, uma Champions, uma Copa, se ela levar a sério, essa Beyblade se torna campeão. Eu ia fazer, rapaziada, na real hoje, uma Copa. É, ou uma Copa ou um campeonato, né? Eu ia fazer. Só que falei, ah, fazer batalha hoje pra testar essa arena, pra ver como é que ela é, e pra testar algumas Beyblade. Aí, é, hoje você pode ver que foi batalha com faísca. Aí, agora eu vou explicar algumas coisas das Beyblade. Tem essa Beyblade aqui? É a nossa famosa Leap! Rapaziada, a Leap, ela é muito boa, tem muito título. Mas você não tem noção que ela tem muito título. Só que agora que eu fui mudando o elenco das Beyblade, o elenco, acho que chama assim, elenco. Aí como eu mudei alguns nomes de algumas Beyblade também, aí eu aproveitei e zerei o título das outras Beyblade, principalmente da Leap. A Leap tinha 10 títulos no canal, agora ela tem um só, tá? Porque tinha zerado títulos, né? Aí eu fiz o Ashima Champions, né? Esse dia. Aí a Leap foi campeã. É, eu acho que é uma Champions ou um campeonato. Mas sei que a Leap tem um título aí, né, pra ela. Mas antigamente ela tinha 10, é, no outro elenco, né? É. Porque agora eu mudei o elenco de Beyblade, que é, eu mudei algumas Beyblades, mudei os nomes. Aí eu zerei o título, né? Aí, como teve uma disputa de Beyblade esse dia, a Leap foi campeã. Aí ela tá com um título, né? Então a Leap é uma Beyblade muito boa, esforçada. Mas se ela não esforçar mais ainda, ela vai cair muito. Você não tem noção. É, eu falo de queda nas partidas. Eu falo assim, que ela vai diminuir de vitória. Então, como eu quero dizer, a Leap não vai ser uma Beyblade igual antes, avassaladora. A Leap era avassaladora. Ela ganhava quase todas as Beyblades nessa batalha. Ela ficou difícil de ganhar em algumas Beyblades, porque tinha algumas Beyblades que é pesada. Mano, a Leap tem que melhorar, tem que estudar mais, né, pra ganhar de quase todas as Beyblades. Eu amo muito essa Beyblade Leap, porque a Leap, rapaziada, é uma Beyblade que eu tiro até meu boné, porque, mano, até de arrepiar, já falo Leap. Eu já até arrepio, porque essa Leap é muito boa, tem muita chance de ganhar ainda nas batalhas, na Champions, no campeonato. Mas ela precisa ganhar, porque tem Beyblade que tá mais na frente. Ela tá, é, assim, num limite que tá diminuindo aí na... De ganhar, né? Nas disputas, né? De Beyblade, isso que eu quero dizer. Vamos aqui também, ó, Beyblade Valtriek! Rapaziada, a Valtriek era uma Beyblade assim, simples, né? Eu falo assim, ela era de outra ponta. Eu falo assim, não era as peças do Valtriek, não era desse jeito muito. Aí fui lá, mudei o estilo do Valtriek, porque esse outro estilo acho que acabou, acho que quebrando, né? Uma pecinha, né? Do Valtriek. Eu fui lá e fiz desse jeito aqui, cacheta, pita, detergente no ferro. Bom, tropa, a Valtriek é muito bom, mas precisa muito, muito melhorar. Mas é uma Beyblade que tá acelerando muito. Hoje na batalha, eu vi que ele tava acelerando as Beyblades. Eu vi que ele tava atacando. Lá ele, boy. Valtriek é muito bom, parceiro. Ele tá atacando bem. Ele é uma Beyblade que tá melhorando muito. Ele tá assim, ó, no limite bom, Valtriek. Mas precisa melhorar bastante pra ganhar das outras Beyblades. Então, Valtriek, parabéns, mas precisa de melhora, Valtriek. Você não tá ruim, Valtriek, mas precisa de melhora. Senão, as outras Beyblades vai passando na sua frente e você fica pra trás, Valtriek. A gente quer você que faz uma diferença nas partidas de Beyblade, né? E ele tava fazendo, porque tava acelerando as Beyblades aí hoje na batalha. Valtriek tá muito bom no ataque, né? Tá melhor que antes, né? E depois que eu encaixei essa tampa de detergente, meu amigo, tá muito bom. Que é a Beyblade de Valtriek, ele tinha uma ponta esquisita. Uma peça assim, de esquisita, né? Aí eu fui lá e tirei, né? Ficava quebrando. Aí, com qualquer essa tampinha detergente, no Valtriek, meu amigo, tá ganhando de algumas Beyblades aqui, é difícil de explicar. Nosso famoso Destruído Goku, que é uma Beyblade muito boa, forte, mas precisa de quê? Melhora! Isso aí, porque Destruído Goku, pra quem não sabe, era uma Beyblade que ele gosta muito de atacar, lá ele, e ainda ataca, né? Porque ele é uma Beyblade que acelera bastante nas batalhas. Aí eu reparei que na batalha de hoje, ele tava, sabe como? Muito bom, porque ele tava conseguindo buscar uns ataques que, como ele é de ferro, aí tinha algumas Beyblades que também é de ferro, que ferro com ferro solta faísca. E soltou umas faíscas, o Valdo Destruído Goku ajudou muito. Pra quem não sabe, eu tinha uma Beyblade simplesinha, né, que era mais ou menos desse ferro aqui, né. Aí, ele chamava Goku, era no canal antigo. Aí, falei, ah, vou mudar, vai ser Goku não, vai ser Destruído Goku. Aí eu peguei, eu vi que tinha outro ferro. E eu tinha uma cola, né, que chama, eu acho que é Super Bond, né, sei lá. Aí fui lá, juntei os dois ferros, tá aqui o negócio aqui, ó. Tá aqui na beirada, dá pra ver muito. Virou essa Beyblade aqui, e eu pintei ainda com a tinta de caneta aqui na beirada, de vermelho. Só que eu acabei lavando um pouco, porque eu gostei do Destruído Goku, um ferro dele, que deixa as Beyblades bater nele e soltar aquela faísca. Aí tá soltando as faíscas, né, ajudou muito. Aí eu gostei desse estilo de Beyblade, que ele é de ataque. Entendeu? Então o Goku precisa melhorar mais ainda, né? O empenho dele, mas parabéns o esforço dele, né? Só tem que falar isso, que ele é muito bom. Temos essa Beyblade que gira muito bem, tá? Bom, essa Beyblade, pra quem não sabe, teve um vídeo no nosso canal que eu fiz giro de teste, se não me engano. Aí temos a Leap, né? Que eu fiz giro de teste também, e outras Beyblades. Leap girou muito bem, mas essa aqui regaçou geral. Mano, girou muito. Você não tem noção, essa Beyblade girou muito. Eu fiquei impressionado, porque, ó, olha o estilo dessa Beyblade, simplesinha, girou muito.
Aí na batalha de hoje ela fez uma partida boa, só que eu não girei muito ela, né? Porque é um pouquinho complexa, né? De girar, que é um pouquinho difícil, que eu quero dizer, né? Porque gira com puxador de CD e a linha de pipa, essa build precisa. Aí eu nem quis girar muito nessa batalha de hoje, mas ela participou, acho, de uma batalha aí. Mas ela é meio de boa e. E ela, eu acho que ela é mais boa pra girar nas arenas reta. Aí ela gira muito, cara, essa ponta aqui, ó, que é muito boa. É, precisa melhorar? Precisa. O ataque dela nem ataque direito tem. Ela é mais de resistência, então ela tem que roubar mais energia. Talvez a gente tenha que melhorar ela, colocar uma borrachinha aqui na beirada, talvez, que ela consegue roubar mais energia, né? Pra quem não sabe, quando você coloca borracha na Beyblade, a Beyblade pode ter mais energia, entendeu? Então ela acaba roubando a energia, né, da Beyblade, do adversário antes. Porque, tipo, roubar energia, quer dizer que a Beyblade dessa aqui, por exemplo, tá girando. Pouco giro lá, né? Aí outra Beyblade tá com muito giro, aí essa Beyblade tem borracha na beirada. Aí a borracha pega essa energia e acaba dando essa energia pra própria Beyblade, aí acaba roubando a energia. É isso aí, você entendeu, né? Precisa melhorar ainda, é boa pra caramba, um pouquinho de ataque, né? Usamos aí na batalha de hoje, é muito boa, tá? Precisa melhorar mais ainda ela, hein? Rapaziada, então você viu o vídeo de hoje que foi muito top, legal, né? Então, vou finalizar o vídeo aqui por cá mesmo. Então, gostou do vídeo? Deixa seu like, já se inscreve no canal. É isso aí, o nosso canal tá crescendo pra caramba. Então, só tem que agradecer a vocês, né? E também, você tá vendo que eu tô comendo um salgadinho muito bom, né? Então, vou finalizar o vídeo aqui de hoje, tá? Então, alô, rapaziada. Fui!